close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Tudo bem com vocês? Gente, já começamos tomando café, né? Vocês viram aí que eu fiz rapidez, mas acabou que depois eu fiz ovo mexido. Na verdade, o Gê fez pra eu. Né? Porque, nossa, parece que eu não comi nada. Gente, como agora eu só como uma hora, que eu tô comendo certinho agora de 3 em 3 horas, aí eu aproveitei e comi ovo, isso que é bom também, tem ferro e tal. Aí é isso, agora a gente vai resolver de novo o negócio do carro. Tentar lá de novo, a gente tem que pegar... Nós tem que ir agendado, né? Agora a gente conseguiu agendar pra hoje, uma hora mais ou menos. Então a gente vai lá. Vou na minha caixa postal também, que eu preciso retirar algumas coisas lá. E é isso, vamos aí. Tá chegando agora aí, já se inscreve no canal se é novo, né? Se inscreve aí, deixa sua inscrição aí, ativa o sininho pra você receber todas as notificações de vídeo. Deixa seu like aí que é muito importante, mostra que vocês estão gostando do nosso conteúdo, pra gente continuar trazendo aí todo o conteúdo da nossa vida real aí pra vocês, pra quem gosta de acompanhar. E bora acompanhar nosso dia, né, amor? Que hoje vai ser bem corrido. Se Deus quiser, vamos resolver tudo que a gente precisa resolver. Dá até preguiça, gente. Né? Porque quando tem que sair pra resolver as coisas, dá um desânimo. E hoje eu tô entrando na 9ª semana. Na verdade, eu entrei ontem. Na 9ª semana, gente. O início do 3º mês, né? Tem gente que fala que não, mas é assim, o início do 3º mês. Meu médico falou que é, né? É. O que o médico falou pra gente vai seguir o que ele falou. Aí, e é isso. A 12ª semana é o final do 3º mês. Né? Então, bora lá, né? Vai levar água? Com certeza. Mas deu infecção de urina, agora isso aqui tem que virar minha aliada. Né? Ah, e também eu vou ver se eu compro algumas coisas, gente, de fruta, legume, né? Essas verduras. Né, que acabou, então... Conversa com Deus, né, filha? Você vai ficar, meu amor? Você vai ir, filha? Já tá aqui na porta esperando, você vai ir? É isso, gente. Que vê ela pular na porta. Ela já fica toda empolgada. Você vai ir, filha? Então abre a porta. Abre a porta. Você fechou, meu amor. Você abre a porta, filha. Abre a porta aqui, ó. Vem. Pula. Vem. Então sai. Bora. Mascarinha. Máscaras. Bora. Acabamos de chegar aqui e tá tudo fechado. Não, eu já tô com vontade de fazer xixi. Grávida não pode sair, porque fala que não é pra segurar xixi, mas eu vou mijar onde? Onde que eu vou fazer xixi? Só se for no meio da rua, né? Não. Tem que segurar, ué. Não. Aí o prefeito daqui mandou fechar tudo. De novo. E lojas de alimento abertas, né? É. Lembrando que aqui já faz parte de Belo Horizonte, tá bom, gente? Aí lá onde a gente mora, não faz parte de Belo Horizonte. Aí lá tá aberto. Cheguei aqui no correio, gente. Tem uma leve fila. Tem que esperar. Porque tá entrando de pouquinho em pouquinho. Vamos ver. Turns to sun rays, and on we'll go. chegamos. Agora estamos indo embora. Era só isso que a gente ia fazer agora, porque tá tudo fechado, não tem nada. Aí agora a gente vai embora, esperar o horário pra ir lá no negócio do carro. E aí quando eu chegar lá em casa eu vou abrir pra vocês. Tem recebido de uma loja bem legal. Aí eu mostro pra vocês. Indo, passei lá na minha mãe, acabou que eu nem gravei pra vocês, mas depois eu vou gravar. Ela fez uma comida muito top, pessoal. Ela tá ali, ela veio com nós pra aproveitar, né? Né? Depois você fala, mãe, depois ela vai dar o depoimento. Né? Sei como é andar com esse novo motorista. Ai, ai, viu? Eu não aguento não. Então bora. Aí minha mãe também tem que resolver os negócios lá. Daí a gente já aproveitou e veio só num carro, né? Que a gente tem que levar esse carro. Aí a gente foi todo mundo assim junto mesmo, rapidinho, coisa séria mesmo. E já vamos voltar pra casa, né? Isso mesmo. Meus amores, chegamos em casa agora. São 8 horas, gente. Já? Praticamente 8 horas. Não é. Eu passei no sacolão, ó. Comprei algumas coisinhas, estão aqui no chão, que depois eu vou lavar. E tudo. Nossa, só de pensar em lavar tudo isso, eu nem sei se eu vou lavar hoje. Mas enfim, daí eu mostro pra vocês que eu comprei. Se eu for lavar amanhã eu continuo, né, o vídeo. E, gente, minha mãe fez uma receita muito gostosa, vou mostrar pra vocês. Eu até trouxe um pouquinho. Ai, ela gravou lá pro canal dela, então já segue minha mãe. O link fica na descrição, pra vocês não perderem quando ela postar. Gente, isso é muito bom, sério. Gente, olha que delícia. Aqui tem purê de batata, frango picadinho assim, ó, e molho branco e queijo por cima. Meu Deus, que é muito bom, né, amor? Falei. Comi 2 vezes. Cara, muito bom. E, gente, ainda trouxe um pouquinho. Muito bom. Esse queijo aqui eu vou jogar fora, porque ele tá mofando, sabe? Tentei usar um pouquinho dele, mas tá demais. Aí daqui a pouco eu mostro pra vocês o que que eu comprei. E agora eu vou mostrar pra vocês recebido de uma loja que eu falei. Ah, meu, gente, não rejeita nada. Vou mostrar pra vocês o que que chegou lá na caixa postal. Gente, olha quanta coisa tem aqui. Ainda tem mais um aqui embaixo, olha isso. Meu Deus, é muita coisa. Esses foram os escolhidos da Banggood. Foi, essa lojinha é muito legal. É uma lojinha online, tá bom? Chama Banggood. Eu vou deixar aqui escrito, né, na tela pra vocês verem. E também o link da loja vai estar na descrição do vídeo. O link da loja e de cada peça que a gente recebeu, tá bom? De cada item aqui. Gente, é uma loja muito legal. Vão lá conhecer, lá vende coisinhas pra casa. Vende roupa, calçado. Nossa, muita coisa legal. Tenho certeza que vocês vão gostar. Então clica aqui no link, nem que seja pra conhecer, tá bom? Então vamos lá. E eles não demoram a entregar. É, vem nossa, muito 15 rápido, dias mais ou 15 menos. 15 dias e já chega, apesar de vir de longe, né, que é uma loja estrangeira. Mas vem muito rápido, então compensa muito comprar, porque é bem rápido. Verdade, gente. Tem loja que demora muito, né? Vou abrir, vou começar por esse, por essa caixinha. Vamos. E outra coisa, o link de cada produto também vai estar aqui na descrição do vídeo, pra vocês que talvez se interessaram por alguma coisa dessas. Que a gente tem, que a gente pegou. E agora vamos ver. Vamos começar por esse, né, amor? Cuidado. Vamos ver. Super embaladinho, olha. Nossa, amor, que diferente. Gente, acho que nem vamos conseguir usar isso. Nossa. Ainda tem uma seringa aqui. Sério? Pra que essa seringa? Pra dar injeção. Gente, olha, amor, que legal. Ah. Mas como foi? Como foi? Não tem buraco? Ah, será que é assim? Ah, que demais. É um dispenser pra colocar detergente. E eu acho que sai automático, né? Porque ele é sensor. A gente, olha, nossa, gente. Ah, é porque aqui tem um botãozinho, olha. E ele tem pilha, entendeu? Pra ligar. Ah, meu Deus, olha que legal. Ai, muito legal. Tem pilha. Nossa. E ele é sensor, quando você passa a mão, por baixo. Põe assim no banheiro, né, bonitinho. Isso. Aí você encosta assim, lava a mão. E dava pro álcool em gel também. Álcool em gel, verdade. Nossa, assim. É legal mesmo, álcool em gel, assim, a gente às vezes, né, não é época de receber, mas aí vamos supor, a gente compra alguma coisa, a pessoa vem entregar. Nossa, super legal, gente, amei. Gostou? E será que é esse? Eu acho que sei. Que doido, gente. Tem até uma seringa. Olha a seringa. Tem um negocinho aqui na ponta, olha. Ela entra aqui, né? Será que é pra desentupir? Pode ser. Se caso entupir? Uhum. Nossa, Deus, eu não consigo acertar o buraco. É... Pode ser pra desentupir, né? Aqui você coloca o recipiente, coloca... A gente depois vai colocar e vai mostrar a vocês. Né? Como que funciona. Se a gente tiver pilha, né? A gente já mostra nesse vídeo mesmo. Deixa eu ver o tamanho dessa. Eu acho que é daquela grossa normal. É, eu acho da normal, eu acho. Amei, gente. Adorei, olha só. Vou mostrar vocês de pertinho. Aí aqui tem um botãozinho de ligar. Nossa, achei legal demais, olha. Aí aqui sai, né? Calma aí. Acho que aí é pra você colocar um pouco do líquido, não sei. Nossa, é só puxar? É só puxar? É, mas tá fora. Ah, aí esse negocinho aqui abre, ó, pra colocar. É, pra colocar o líquido dentro. Nossa, amei, gente. Achei muito legal esse, hein, amor? Gostei. Da hora. Gostou? Uhum. Vou procurar as pilhas. Calma. É porque tem que apertar. Vou ali ver se tem pilha. Já volto. Vai mostrando aí, amor. Ah, não. Espera. Vamos ver comigo. Eu gosto que você vê comigo. Vamos ver esse, gente. Esse daqui. Né, filha? É, mamãe gosta de fazer comigo. Ah, esse aqui acho que é de pôr caneca. Aqui é caneca? É, que a gente pegou. Ah, é. Gente, que legal. Nossa, no negócio parece que é menor, né? Ah, olha que legal, gente, que pegamos. É, não sei se tá focando. Ai, acho que agora tá. Ele é um negocinho de colocar a xícara. Olha isso. Aí você coloca assim no armário, que isso aqui abre, ó, pra prender no armário. E aí aqui você coloca a xícara pra ficar organizado. A gente super gostou, né, amor, desse. Achou muito interessante. Depois a gente vai mostrar pra vocês como que funciona. Eu vou deixar um takezinho, né, de tudo. Esse aqui, meu Deus, o que é esse, amor? Que engraçado. Ele tá na vaca, né? É. Nossa. Eles mandaram muito legal, né? Tapete do Billy Ocean. Gente! Nossa, que lindo, amor! Não sabia que era tão bonito. Olha isso, gente. O cheiro é bom. Nossa! É igual a mel, né? Olha esse tapete, que lindo! Tapete rosa. Aí não parece ser muito rosa, mas aquele é bem rosa. Gente, amei, filha. Olha, meu amor. Olha, no chão pra ela pisar. Melzinha tá cheirando. Amei. Depois eu vou colocar no chão pra vocês verem. Mas olha isso. Gente, tô muito chocada. Amei demais esse tapete. Ai, muito gostoso, gente. Sério. Olha, filha. E serve até de mantinha, hein, amor? Olha, filha. Ela tá cheirando. A Mel, gente. Com o sim dela. Ela brinca o dia inteiro na minha mãe. Chega aqui, ela quer brincar também. Ainda tá pouco. Eles mandam tudo embaladinho. Acho que esse aqui é vidro. É bem embalado. E eu deixei cair. Nossa. Ai, aquele, né, amor? Gente, esse aqui é lindo. Esse é. Nossa, Deus. Então, a gente tem quebrado. Caraca, amor, é lindo. É. Olha aqui, gente. Eles mandam tudo embaladinho, olha. Com plástico bolha. Mano, que lindo! Olha isso! Gente, eu tô chocada. Ah, mas não quero, é lata. Ah, então que bom. Achei que a gente achou que era... Lindo. Nossa, mas é lindo. Ai, gente, eu tô chocada. Esse aqui é de café. Eu sonhava com esse kit, mano. Esse aí é de açúcar. Café, açúcar. Esse é chá, eu acho. Chá, teia, é chá. Gente, olha, amor, mostra todos. Olha que lindo! E ela tem um negocinho, tá vendo? Olha só, em cima como é. É de puxar e ela trava mesmo. Nossa! Trava, não entra formiga. Bom, esse aqui é show. Não, fica da hora se a gente fizesse aqui os cantinhos de café. Nossa, gente! Eu amei isso daqui. Eu tava muito querendo essas latinhas. Quem já viu nessas latinhas? Vou deixar aqui o link, tá bom? Você encontra na Banggood. Pra quem se interessar. Nossa, amei. Amei, amor. Nossa, não sabia que era tão lindo. Sério, gente, tô apaixonada. Deixa eu pegar todos. Vou mostrar pra vocês. Olha isso. Depois eu vou colocar ali, aí eu mostro pra vocês direitinho. Mas nossa, amor, arrasamos. Banggood, você arrasou! Você arrasa, Banggood. Sério, muito obrigada! Gente, amei! Então, todo mundo aí acessando o Banggood, tá o link aí, vai que você gosta de alguma coisa pra sua casa. Nossa, amei. Compre lá, porque é confiável, vem e nossa, isso aqui vai não demora. Marido. E são produtos de qualidade. Então, olha essa latinha. Gente, amei! Não podia, eu falei 1000 vezes, né? É. Gente, olha quem já tá estreando o tapete. Eu não tô acreditando nisso, não. Ela já deitou ali, já. Ah, Dona Mel. Ai, ai. Gente, estávamos aqui tentando, mas não deu, porque acho que a gente não tem pilha. As pilhas que a gente usou, acho que é tudo usada já, sabe? Aí não tá querendo, não. Daí quando a gente comprar uma pilha, a gente mostra em outro vídeo. Porque a gente não tem outra aqui, né? A gente não tem pilha nova. A gente não tem pilha nova, só usada. A gente deixa ele aqui. É. Quando a gente comprar, a gente mostra. Ai, eu tô com sono. Ainda precisamos editar vídeo. E esses aqui são o kitzinho. Olha que legal, gente. Assim, na mesinha vocês conseguem ver melhor, tá vendo? Nossa, achei muito legal, muito mesmo. Amei. Daí agora eu vou colocar esse aqui ali, pra gente ver como é que fica lá no armário. Gente, olha que legal. Dá pra pôr até assim, olha. Aí dá pra pôr ali, né, naquela parte ali, tá vendo? Ou então até mesmo, não sei se no buffet dá, porque não tem prateleira, né? Mas olha como já fica legal assim, se bobear até nas prateleiras ali, dá pra pôr, colocar a xicrinha. Aí vou pegar essa daqui, pequenininha, pra vocês verem. Olha como fica bonitinho. Aí dá pra pôr um monte, olha, acho que tem 2, 4, 5, dá pra pôr 10 xícaras. Adorei esse. Deu certinho. Gente, olha que legal. Ficou da hora a xícara. Ou a gente faz do buffet, ou a gente faz que a gente mais usa, que fica ali em cima. Daí eu vou ver se eu vou deixar aqui meio direitinho, ou se eu arredo pra lá. Ou também se coloca... Ai, quase que eu caio. Ou se eu coloco ali também, ó, fica legal ali também. Que eu acho que dá pra pôr ali. Gente, esse barulho com certeza é minha amiga socando aqui. Para, amor, não vai fazer isso. Olha, gente, que fofura que fica. Nossa, olha que gracinha. Esse aqui é de cá. Amei. Daí a gente provavelmente vai pôr biscoito, ainda não sabemos. Vamos pôr direitinho o que pede ali. E a xícara acho que eu vou deixar ali, ó, por enquanto. E, gente, em breve essa airfryer também vai sair daqui. Eu vou colocar ela ali, ó, na prateleira, porque eu vou receber uma coisa muito legal. Aí vai ficar aqui, ó, onde fica a airfryer. Não, amor, nós temos que ter uma bancada. Legal, porque não está cabendo. Não está cabendo as coisas, gente, sério. Mas, enfim, daí eu vou mostrar pra vocês, né, quando chegar direitinho o que que é. E aí vamos passar a airfryer pra aquele lado ali. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu comprei. Vou colocar aqui em cima da pia. E é isso. Temos louças pra lavar, mas não vou lavar hoje. Vou editar o vídeo. Eu vou editar o vídeo. Eu? Eu? Mas é minha vez. Bom, gente, coloquei aqui algumas coisas, ainda tem mais, só que não tá cabendo, né, na pia. Então vou mostrar pra vocês aos poucos. Tudo eu acho que deu R$60, porque em um deu 40 e no outro deu 20, então R$60, tudo isso que eu vou mostrar pra vocês. Aqui eu peguei essa abóbora, que a gente gosta bastante, daqui dá pra fazer de 2 vezes, que eu parto ela assim, ó. Aí eu faço uma vez, depois faço outra. Peguei banana, ó. Eu vou começar a comer fruta. Eu não gosto muito de banana, mas vou começar a comer, gente, todas as frutas. É, banana da terra. E a minha bateria acabou. Peraí que eu vou voltar. Então aqui é a banana da terra, que eu gosto. Tô gostando de comer ela feita na airfryer, fica muito bom. Aqui eu peguei um pimentão. Aqui eu peguei 4 tomates, porque tem tomate aqui em casa. Eu tenho até que voltar a fazer salada pra gastar o tomate. Aqui, 3 cebolinhas. Cebola, né? Não é cebolinha. Meu brócolis, que eu não amo não, gente. Mas, né? Tem hora que a gente não pode escolher só as coisas boas pra comer, né? Aqui, peguei cenoura. Peguei 3, que eu acho que tem mais. Peguei batata doce. Só que aí eu vou deixar até ela murchar pra cozinhar, porque fica bem docinha. Peguei aqui minha uva, não pode faltar. Será que isso aqui é mofo, amor? Será? Não. Sujeira, né? Aqui eu peguei milho, ó, pra eu fazer, pra gente comer. Eu peguei uma pra gente comer, uma de cada, e o restante eu vou fazer mingau. Aí eu vou até levar pra minha mãe. Peguei abacaxi assim, ó, peguei 2, na verdade peguei 3, aí eu dei um minha mãe. Pra gente fazer suco. A gente tá tomando bastante suco natural assim. E aqui... Suco de mamão. Não, que eu peguei mamão pra fazer salada de fruta. Eu ia até fazer hoje, mas provavelmente não vai dar tempo, então vou fazer amanhã. Aí, por enquanto é isso. Deixa eu descarregar aqui as outras coisas. Gente, vou mostrar pra vocês aqui no chão mesmo, porque não tá tendo espaço. Peguei aqui melancia, olha como ela tá bonita. Nossa, eu tô amando melancia, sério. Aqui eu peguei uma só, porque hoje eu nem gosto, eu peguei uma. Aí aqui eu peguei 2 mangas, que é pra fazer salada também, pra comer. Peguei aqui maçã e peguei aqui mexerica. Peguei só 3, porque ela tava bem já passadinha. E peguei aqui gengibre pra gente colocar no suco de abacaxi, enfim, no suco que a gente for fazer. E foram essas as comprinhas, gente. Um pouquinho aqui e o restante ali. Comprei bastante coisa, hein, amor? O G não foi comigo, eu comprei sozinha dessa vez. Ele ficou até surpreso quando eu cheguei, que eu fui com minha mãe, né? Então, agora eu vou tomar meu banho. Já que o G vai editar o vídeo, gente, eu vou organizar aqui a cozinha junto com vocês ainda hoje, então. Eu já fico livre, né? Aí no vídeo de amanhã eu gravo provavelmente fazendo a salada e também o mingau, que aí eu já vou levar pra minha mãe no sábado que a gente for lá, né? Então é isso. Vou tomar meu banho, vou organizar tudo isso daqui, ó. Toda essa bagunça. Melzinha já tá aqui, ó. Diz que vai dormir. Pega fogo. Então vou tomar meu banho e já volto com vocês. Bom, gente, já tomei meu banho. Nossa, eu tô tipo mega enjoada, sabe? Tava até falando com o G. Eu li também que quando eu entrar assim na 9ª semana, parece que o enjoo fica mais forte. E realmente, eu tô sentindo bem a diferença, assim, sabe? Bem enjoada. Acho que vocês já estão enjoados também, né? De ouvir eu falando que eu tô enjoada. Não, amor? Mas, gente do céu, eu juro que quando... Opa, apagando. Quando eu via as gravidinhas falando, ai, tô enjoada, eu falava, ai, gente, isso é besteira de grávida. Sério, eu falava assim, não, eu não vou ficar enjoada, eu vou ficar super ativa, normal. Tô pagando a língua, já começando aí, ó. A gente já começa a pagar a língua daí, entendeu? Realmente, não é frescura, sabe? É real mesmo, assim. Bem enjoada. E não dá vontade de comer nada. Nada mesmo. Mas enfim, vou lavar as louças, né? Que a gente não pode parar. Vou lavar as louças. Vou lavar tudo isso aqui. E daí eu acho que eu vou deixar numa vasilha grandona que eu tenho da Tupperware, pra eu fazer salada de fruta amanhã, né? Gente, agora eu vou lavar essas daqui, ó. E aí na tampa eu não vou lavar, eu vou passar só um alquinho, porque como é madeira, não sei se fica feio, né? Gente, já começou a novela. Agora eu vou lavar as coisas. Aqui eu já coloquei essa vasilhinha pra mim com a uva. Já vou lavar as coisas já. Esse daqui acho que eu não vou lavar, porque a gente tira a casca e lava, sabe? Na hora de fazer. Aí eu vou deixar aqui. Talvez amanhã eu já corte tudo pra gente manter congelado, né? Pra não perder. Daí eu deixo pra amanhã esse. About to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Gente, o milho, como eu já vou usar amanhã, eu já vou tirar ele da casca, sabe? Deixar ele já prontinho. Que aí eu já jogo pra o lixo amanhã, né? Quando eu descer. Gente, a melancia eu já queria cortar ela pra guardar, só que eu não... Na verdade eu tenho vasilha, mas não vai caber na geladeira. Docinha. Muito bom. Bom, gente, por aqui tá assim, tive que dar uma pausa porque bateu um enjoo tão forte, tão forte. Agora eu vou voltar. Aqui, ó, já tirei o milho, né? Aí amanhã é mais fácil. E aqui as coisinhas estão secando, ó. Não vai secar hoje, provavelmente, né? Aí amanhã eu guardo. Aqui é pra eu descascar amanhã também. E a melancia não vai caber. Igual eu falei pra vocês, eu tenho até vasilha grandona, mas não vai caber na geladeira. Então eu vou guardar ela assim na geladeira, dentro de um pratinho, pra não molhar. E amanhã também, provavelmente, eu já vou acabar com ela, gente. Que olha, já quase meiei. Ela tá tão docinha. E aqui a uva eu já vou escorrer. Já vou guardar também. E aí ali... Falta o brócolis, que eu também não vou mexer, vou deixar ele aqui, que amanhã eu já vou negociar tudo no vídeo de amanhã, já pra vocês. E a abóbora eu vou só passar um paninho também pra guardar, porque não é bom lavar. O gengibre também, e a banana a mesma coisa. E aí, quase finalizando. Vou guardar ali, então, a melancia e tal. E aí, guardando também, provavelmente eu mostro no vídeo de amanhã, né? Porque não vai dar pra guardar agora. Pronto, gente, então esse é o resultado da cozinha. Pela primeira vez eu vou dormir com louça lavada. Quem me acompanha aqui sabe que eu não costumo lavar louça, né? E aí, o fogãozinho também nem tá sujo. Ali ficaram só os abacaxi. E aqui, olha, já organizei assim. Falta só limpar. E aí eu vou ver direitinho onde eu vou pôr esses dois aqui, ó. Esses dois potinhos. Mas olha aqui, eu coloquei chá. Aí tem o meu chá e um chazinho aqui do jeito que eu nem sei de que é. Nessa daqui, coloquei biscoito. Coloquei biscoitinho assim, ó, que eu trouxe lá da minha mãe. Como ela fecha bem assim, tem... Essa daqui fecha muito bem e essa daqui também é de açúcar. A de chá não fecha muito bem, daí eu aproveitei e coloquei, porque é coisinha que fica dentro do pacote, né? Mas achei que ficou lindo aí, gente. Deu um charme, né? Agora eu vou comer minha goiaba e é isso. Bom, meus amores, amanheceu por aqui. Gente, ontem quando eu acabei, fui dormir. Eu ia recolher roupa, né, que tava no varal, mas nossa, não consegui. Tem roupa de cama, né? E aí, como é só puxar, eu ia recolher. Só que acabou que eu falei, vou deitar aqui no sofá rapidinho, né? E aí, dormi. Mas, enfim, né? Hoje eu vou começar um outro vídeo pra vocês. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom, gente? Foi bem realidade, né? A gente foi resolver as coisas. Eu nem sei se eu falei pra vocês. Mas agora, graças a Deus, deu tudo certo do carro. A gente levou pra... Na verdade, eu tinha que fazer ainda a minha assinatura, porque a gente decidiu pôr no meu nome, mas é meu e do G, né? Mas, enfim, daí a gente... Porque eu e o G somos casados assim, gente. Eu não sei como é que fala, mas tudo que a gente conquistou depois é pra gente dividir. Então não interessa se é no meu nome, se é no nome do G, se, né, Deus livre e guarde aí um dia a gente separar e tudo divididinho. Mas, enfim, a gente nunca vai precisar dividir nada, né, se Deus quiser. E é isso, dessa vez deu certo. Eu fiz a minha assinatura, a gente levou lá no rapaz que faz lá a transferência. Ficou até um pouquinho caro, porque tem que trocar a placa, né? Porque agora tem essa lei aí da placa nova. Então não é só trocar aquele negocinho não, porque a moça era de Belo Horizonte e a gente mora em Vespasiano. Aí tinha que trocar o negocinho da nossa cidade. Muita gente não entende, né? Mas é que Vespasiano é região metropolitana. Então por isso que eu falo sempre Belo Horizonte, porque quase ninguém conhece Vespasiano. Mas é que é um pulo, sabe? De Vespasiano a Belo Horizonte. Mas por ser muito grande, aí dividiram, né? Em cidades diferentes. Aí tem que trocar a placa. Ficou quanto? Ficou acho que R$530. Tudo. Agora é lei a placa nova. É. A gente não pode deixar a placa antiga mais, quem for transferir, né? E aí é isso. Aí, acho que semana que vem o G leva lá pra ele emplacar tudo direitinho, né? E agora ele faz as placas e tal. Mas só troca quando é transferência de propriedade. É, tipo, de estado. Não, de proprietário. Ah, é. Pessoa pra pessoa. É. Eu transferi a minha de Barros não pra trocou, cá, né? Não troquei. Agora, se eu fosse vender ela pra alguém, a pessoa vai ter que trocar a placa. É, se for por mudança, não. Proprietário. É. Dono. Mas, enfim, daí quando a gente... Pelo menos uma parte hoje deu certo, né? Aí, igual eu falei pra vocês, falta só ir lá, emplacar e pedir o documento novo, né? Com o nome já certinho. A gente tinha até dia 13, gente, pra fazer isso. Mas, enfim... Deu certo essa parte, mas deu certo tudo, né? Graças a Deus. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar no gostei, inscrever aqui no canal, tá bom? Se estiver chegando agora. E é isso, um big beijão. Até o... Ah, gente, a palavra-chave. Deixa eu ver. A palavra-chave vai ser 9, porque eu entrei na 9ª semana, né? 9. Se você deixar até o final, comente aqui 9. E é isso, um big beijão. Até o próximo vídeo. Tchau!